Show o olho aí, mano. Que bala! Um caminhão! Bala, a gente se borrou. Tá filmando? Ó, esse aqui é mamão com açúcar. Ô meu, que barulho é esse, meu? É o trem.
Eu não sei se era. Talvez seja o da manutenção. Tá, mas é um trem, meu. Eu não sei se é. Meu, que barulho é esse, velho?